Dominique tá chegando por aqui. Bom dia para você. Bom dia, Maria. Bom dia para você aí de casa. SCC Esporte começando por aqui. Nesse domingo, o Figueirense completou 101 anos de história. E olha, teve muita festa antes, durante a partida contra o Confiança. Vamos dar uma olhadinha? Os torcedores começaram a chegar cedo. Por volta das 11 horas da manhã, a Praça do Orlando Scarpelli já estava lotada. A comemoração se prolongou até às 6 horas da tarde, quando o Figueirense entrou em campo contra o Confiança. Durante o primeiro tempo, os donos da casa foram superiores e conseguiram chegar bastante na área, mas sem sucesso. Já na segunda etapa do jogo, o Alvinegro continuou pressionando, mas a equipe do Confiança se fechou em busca do empate. Final de jogo 0 a 0. Em coletivo, o técnico Júnior Rocha enalteceu a presença da torcida e também a equipe. Depois que eu entrei no estádio ali, realmente de enaltecer o nosso torcedor, a compra de ideia de nos apoiar. Então, muito obrigado ao torcedor, né, que compareceu hoje aqui o dia inteiro, enfim, no estádio para nos apoiar aí. E uma pena a gente não dar a vitória a eles, né? Mesmo a gente criando as oportunidades ali, talvez aquele último arremate, um pouquinho mais de carinho, né, nesse último passe aí. Mas, cara, que eu vou falar para vocês? O Wilson passou os 90 minutos sem fazer uma defesa, não sei, intervenções de bola aéreas, e a gente teve as oportunidades do jogo, não aproveitamos. É muito vago, talvez, muito simples falar isso, mas a realidade é essa, né? Com o empate, o Figueirense está na quinta posição da tabela com 18 pontos. O Alvinegro volta a campo no sábado contra o Manaus. E agora quem vai a campo também hoje, agora, né, é o Leão da Ilha. A equipe do Avaí vai até o Rio de Janeiro para enfrentar o Botafogo. A última vitória do Leão foi contra o Coritiba no começo de maio. Desde então, a equipe catarinense disputou 5 jogos, somando 4 derrotas e 1 empate. E agora está treinando forte para reencontrar o caminho da vitória. Para esse jogo, o técnico Barroca deve manter a base titular com o retorno de 2 peças importantes, que é o Arthur Chaves e também o jogador Cortez, que não jogaram a última rodada por causa que estavam suspensos. Inclusive, foi o próprio Cortez que falou em coletivo, olha só. O Campeonato Brasileiro é um campeonato muito difícil, não há tempo para você ficar lamentando um empate, uma derrota, comemorar uma vitória, então tem que estar sempre focado. O Botafogo, eu fui muito feliz lá no Botafogo, agora, claro, é totalmente diferente o ambiente, agora o cenário lá, só que eu acho que o professor Barroca está conversando bastante com a gente, para a gente poder fazer um grande jogo e sair com um grande resultado de lá. Sabemos que não vai ser fácil, porque Campeonato Brasileiro não tem jogo fácil, mas o que está sendo feito aqui, o que está sendo trabalhado aqui, dá para a gente ir lá e buscar um grande resultado. Então amanhã a gente traz os detalhes desse jogão de bola. E deu Criciúma no Clássico Catarinense, válido pelo Campeonato Brasileiro Série B. Após sair perdendo por 2 a 0, o Tigre virou o jogo e quebrou o tabu de 14 anos sem vencer a Chapecoense na Arena Condá. No fim da partida, ainda teve protestos dos torcedores do Verdão do Oeste. Quem tem os detalhes é o repórter Felipe Bastos. É isso aí, Domi. Chapecoense que continua sem vencer jogando aqui na Arena Condá. Ela até abriu 2 gols de vantagem, mas acabou levando a virada do Criciúma. O Verdão do Oeste, ele entrou agora na zona de rebaixamento da Série B do Campeonato Brasileiro, tem 12 pontos conquistados e está na 18ª colocação. Por outro lado, o Tigre está na 6ª colocação com 16 pontos conquistados. As duas equipes já voltam a jogar nessa semana. A Chapecoense tem um confronto decisivo e importante amanhã, a partir das 7 horas da noite, contra o Bahia, vice-líder da Série B. Já o Criciúma joga também na próxima sexta-feira, às 7 horas da noite, em mais um clássico catarinense, dessa vez contra a equipe do Brusque, lá na cidade de Criciúma. O fato lamentável, depois desse jogo da última sexta-feira, foi que alguns torcedores acabaram depredando o patrimônio da Chapecoense e também quebraram os carros de alguns jogadores aqui da Chapecoense. O fato lamentável, é claro, a gente repudia sempre todo esse ato de vandalismo que aconteceu aqui na Arena Condá. A gente volta ao estúdio do SCC Esporte.
Obrigada, Felipe, pelas informações. Agora a gente fala do outro catarinense que foi a campo pela Série B, o Brusque, que jogou contra o Ituano neste final de semana. A Suelen Skelsen tem os detalhes. Olá, Dominique. Isso mesmo. Na manhã de sábado, o Brusque entrou em campo para enfrentar o Ituano pela 12ª rodada do Campeonato Brasileiro, no estádio Augusto Bauer, lá em Brusque. O gol foi logo no início da partida, aos 4 minutos, após a falha do Zé Matheus. Os visitantes, então, abriram o placar. Depois, sem conseguir virar, o resultado do placar foi esse, 1-0 para o Ituano. Com a vitória, o Ituano fica com 13 pontos, a mesma pontuação que o Brusque, e sobe 7 posições para estacionar na 11ª colocação. E o próximo jogo do Brusque está previsto para acontecer na sexta-feira, a partir das 7 horas da noite, contra o Criciúma, no estádio Heriberto Rilse. Eu volto com vocês aí no estúdio. Obrigada, Suelen, pelas informações. Agora vamos mudar dos campos para as águas. Nesse final de semana aconteceu a final da primeira etapa do Circuito Brasileiro de Surf 2022. E olha, teve catarinense no pódio. O mar de Maceió estava perfeito. Com ondas boas do começo ao fim do campeonato, a vencedora da etapa feminina foi a catarinense Tainá Winkel. Tainá venceu as adversárias Nalanda Carvalho, Bianca Costa e derrotou a Marina Arenos na bateria final, garantindo assim a vitória. Ela falou sobre essa conquista, olha só. Eu tô muito feliz por essa conquista, muito importante pra mim. Ainda vão ter várias outras durante o ano, e então começar com o pé direito é sempre muito importante. Tô muito feliz. A gente deseja que a Tainá vença muitas etapas nesse ano ainda. No masculino, o Matheus Senna foi o vitorioso. O esporte de hoje vai ficando por aqui. Tchau, tchau, Maria. Tchau, tchau. Até amanhã. Tchau, Dominique. A gente...